Começando mais um vlog aqui neste canal, da nossa rotina, mostrando um pouquinho do que a gente comeu hoje. Hoje é um dia que tá meio nublado, frio. Não sabe se chove, não sabe se não chove. Já deu uma pequena garoada, já abriu o sol, então assim, né? Estamos com obra no condomínio, ou seja, acordamos a machadada. Não vai ter jeito, vai ficar uma britadeira no vídeo inteiro de fundo, não tem jeito. Ó. É isso, sabe? É vida real, vai ter barulho de obra, gente. Então vocês viram aí o nosso café da manhã, que tava uma delícia. A Maria tava com desejo de comer banana de café da manhã. Eu não tinha costume de comer banana com pão, a Maria que me apresentou e eu amei. Uma vez lá em São Paulo ela fez, eu falei, imagina, banana com pão, menina. É que banana, na verdade, é bom com tudo. Banana é bom com feijão, banana é bom com pão. Banana é bom com pão. Banana é bom com tudo, banana é banana. Mas eu não sabia que era bom, você que me apresentou, eu achei mó gostoso. Então se você ainda não comeu, coma. É porque tu não comia banana com salgado, né? Não, eu comia banana frita. Banana frita, né? Mas com um prato, assim. Mas não muito. Depois que eu conheci a Maria, que eu comecei a entrar mais nesse mundo das bananas fritas, entendeu? Nem é frita. Ah, bananas... Bananas. Tostadas no pão. É isso aí. Gente, outra coisa também é que a gente tá com a geladeira... sem nada, então eu vou ter que ir na feira. Não, outra coisa também é que eu lavei meu cabelo. Estou testando lavar meu cabelo com outro shampoo sólido. Mas eu tô achando assim... Ô, Chico, desculpa. Ainda tô achando assim estranho. Então, eu também tentei lavar. A primeira experiência com esse novo shampoo também não foi muito boa. Ficou bem seco, assim. Mas a gente tá tentando, gente. A gente tenta, sabe? Estamos tentando, mas ó, tá bem, bem mais seco. Mas vamos ver. A gente vai tentando. Então é isso. Fiquem com a gente aí no nosso dia. Daqui a pouco a gente faz o almoço. Então a gente vai mostrando um pouquinho do nosso dia para vocês. Fiquem com a gente. Tem que passar um negócio na minha boca pra não... Eu também, meu Deus do céu. Tudo seco. Oiê! Eu acabei de chegar em casa. Eu estava na feira. O Chico tá maluco. Eu acabei de chegar em casa. Socorro! Isso é todas as vezes que eu chego em casa. Que ele fica muito feliz, né, Chico? Eu fui na feira porque a gente tava... sem cebola. Quando chega o ponto de sem cebola, quer dizer que a coisa tá feia. Ó, marcada da máscara. Vou mostrar pra vocês como que tá a nossa geladeira. E aí depois a gente vai higienizar tudo e eu mostro também o depois. Ó, aqui é a nossa gavetinha de legumes. Tá triste, tristonha, muito triste. É isso que temos nela. E aqui, onde era pra ter mais também, zero. Temos um pouquinho de batata... um pouquinho de batata doce e um pepino, que eu vou ser obrigada a fazer uma salada hoje, porque ele tá assim, ó, meu Deus, pedindo socorro. E é isso que temos, gente, olha, de verduras. Aí depois a gente tem as coisinhas, né, em potes e tudo mais. Mas a parte de legumes e verduras é isso que a gente tem. E agora, enquanto a gente vai arrumar e limpar toda essa feira, vamos tomar um chimarrão, né? Já coloquei aqui a hortelã que acabei de comprar... e um chimarrão. O que eu botei hoje aqui dentro? Botei erva cidreira, calêndula, camomila e hortelã ou menta. Não, não me lembro mais qual dos dois que era. Tá bem gostoso. E ficou bonitinho, né? Eu gosto de deixar assim enfeitado. Acho que dá todo um charme, né? E agora chegou a hora do almoço, eu vou começar a fazer aqui, não sei exatamente o que eu vou fazer, mas vou fazer. Já descongelei, estou descongelando um feijão aqui, que eu achei no freezer, que ajuda muito, né, na vida da dona de casa. E agora eu vou fazer um arrozinho com alho, que a Maria gosta bastante, e vou ver aqui das milhões de coisas que eu comprei, o que eu vou fazer. Eu mostro pra vocês. Então aqui eu já comecei fazendo um arroz bem alhento, ó esse cheiro. Que delícia. Tá saindo um arrozinho aqui. Né? Sim. Tem que dar uma fritadinha no arroz antes, entendeu? Com uma boa brasileira. Arroz com alho é uma coisa muito brasileira, ao meu ver. Deve ter outros países também que fazem, eu acho, né? Mas pra mim é uma coisa muito brasileira. Eu adoro arroz com alho. Sim, eu como puro, entendeu? É tipo vício mesmo. Tem gente que perguntou numa caixinha de pergunta... se o nosso arroz não é com alho, porque geralmente as pessoas fazem com alho, mas às vezes a gente não faz com alho, né? Não, às vezes a gente faz sem alho, às vezes a gente faz com cenoura, às vezes a gente faz sem nada. Nem sempre a gente faz com alho. Às vezes a gente faz com sal temperado, a gente vai variando, nem sempre é com alho mesmo. Por isso. Por isso que esse é um arroz bem alento, meninas, bem alento. Aí eu já deixo água quente, que é pra facilitar o processo, pra ficar mais rápido. Pra não gastar gás. É,
lugares também é chato, né? Tem que chamar e é caro. Vamos deixar esse aqui, vou botar um salzinho. Não vou botar o sal temperado, porque já tem bastante alho. Então eu só vou colocar o sal mesmo. E hoje qual é o cardápio? O cardápio vai ser arroz, feijão. Vou fazer tipo uma seleta de legumes à la Flávia. Com alguns legumes fresquinhos que eu comprei. Que delícia. Gostou? Amei. Então tá bom. Quero deixar bem colorido o prato, só não vai ter... Ah, não, acho que tem um tomatinho pra ti, né? Tem. Ah, não sei. Tem pequenininho, cereja. Ah, sim. Então tá bom. Flávia já deixou cortadinho, hoje eu tô só assistindo. Almoço, vai, Flá. Vou colocar aqui a cebola, que eu piquei meia cebola só. Só porque como a gente tava sem cebola, tô com saudade de cebola, tô tacando cebola em tudo. E vou colocar também um alhinho. Aí eu vou usar hoje cenoura. Vou usar couve-flor e brócolis, que também faz um tempo que a gente não come, né? Aí depois uma ervilha torta e vai ser isso, eu acho. Se mais tu uns não, temperinhos verdes. Se tu não quiser usar o alho, tem alho no sal temperado? Não, assim? Mas eu quero o alho, Ah, então tá. Eu quero quebrar o alho, cortar o alho, porque eu acho que tem uma magia, né? Ah, então tá. Eu acho que é uma coisa diferenciada quando você corta o alho na hora. Quando você corta o alho, nasce uma fada. É mesmo? É. Então tá. Então agora é o nascimento da fada do alho que está acontecendo hoje. Então, ótimo. Muito bacana. Cheirinho bom de cebola. E já está começando a caramelizar. E o arrozinho. Vamos dar uma olhada se já não tá bom. Viu? O arrozinho acho que é só tampar agora, hein? Eu cortei um pouquinho menor brócolis e couve-flor. Aí eu vou colocar aqui para dar uma salteadinha. A gente não gosta muito quando ela passa, então a gente gosta mais pro cru. Al dente, né? É, al dente, do que cozida. Vocês nos desculpem, esse barulho é bem irritante, mas não dá pra fazer nada, não é mesmo? Mas eu acho que assim, dá pra aguentar, né? Dá pra aguentar. Gente, é a Cruella que se cuide, ó. Tô muito Cruella de Vil. E se você tem dúvida, não é luzes, é branco mesmo. Então aqui, ó, você que nunca descascou uma ervilha torta? É isso, ó, você pega, só pra tirar o fiapinho, não tem problema também comer o fiapo, tá? É só porque fica às vezes mais difícil de comer. Gente, isso aqui é tão bom. Prontinho, ó, eu gosto quando dá uma queimadinha assim no brócolis, fica bem gostoso. E a ervilha pra finalizar, que não precisa nem cozinhar. Só colocar aqui com esse calorzinho, já tá mais que bom. Eu já tirei o arroz da panela, já coloquei ele aqui no potinho. Que é bom que esse já vai sobrar bastante arroz, então já dá pra levar direto pra geladeira. Daí a panela ficou aqui e eu vou colocar esse feijãozinho aqui pra se congelar. Depois que eu tirar a câmera da minha mão, senão vai dar uma sujeirada. Pronto, já coloquei o feijãozinho aqui, coloquei um pouquinho de água. Agora eu vou tampar e esperar descongelar. Refogadinho da Flá de legumes ficou lindo, olha. O arroz também ficou lindo. Já já a gente vai comer. Prontinho! Está pronto o nosso almoço de hoje. Então, feijão, arroz. Aqui a seletinha de legumes que vocês viram eu fazer. Coloquei também uma... laranja, tomatinho pra Maria com azeite e sal. E o meu aqui, eu coloquei uma saladinha de pepino. A Maria não gosta tanto de salada de pepino, então eu coloquei pra mim. Uau, tá pegando fogo! Bora comer! Hoje tá muito frio, a gente vai comer agora aqui no sofá. Um frio, gente, que faz essa cidade. Nossa, tem até salada de tomate. Tem, vê se tá gostoso. Ó, saladinha. Vou provar o teu. Provar, hein? Provado? Então tá bom. Vamos comer. O Chico aqui tá esperando pra ganhar alguma coisa. Né, Chico? Eu quero comer um pouquinho. Quero comer um pouquinho. Deixa. Vou pegar lá pra eu comer também. E este já é o nosso segundo prato. Eu acho que tava bom, hein? Nossa, tava muito bom. Né? Eu amei. Eu também. O Chico ganhou alguma coisa? Não. O Chico não vai ganhar nada. Chico. Todo sujo, ó. Olha o bigode, tá todo amarelado, comeu cenoura. Olha aí, ó. Eu tô com o bigode todo sujo, mãe. Ai, se eu sou lindo. Fala aí, galera. Eu não sou lindo, coisa linda. Eu só amo morder. Galera, o almoço já acabou. Eu e o Chico e a Maria tá ali trabalhando. Ai, meu Deus. Ai, eu queria ficar aqui no sofá, mas não dá. Tem que lavar a louça, arrumar a cozinha. Tem muito trabalho pra fazer.
Enquanto isso, eu vou ficar só mais um pouquinho com o Chico, né? Ele fica assim, gente. Me mordeu. Tá bom, Chico, tá. Tá bom, tá bom, tá bom. Mostra como tu é fofinho. Ai, eu sou muito fofinho, galera. Eu sou muito do fofinho, pessoal. Chico, tu desarrumou tua cama toda. Mostra ali pro pessoal. Olha a zona que tu fez. Que foi? Hã? E agora? Quem que vai arrumar tua cama? Conta. E meu amor? Vamos. Ó, eu já organizei, já sequei, tem algumas coisas que eu já botei na geladeira. Comprei muita coisa, como vocês podem ver. Aqui tem ainda algumas coisas na água que eu tenho que tirar. E vou mostrar pra vocês também ali dentro da geladeira. Aqui na geladeira agora está cheio! Coloquei cebolas nesse saquinho. Aqui atrás tem mais batata. Esse aqui também, batata. Batata. Ah, batata, batata, batata. E batata, batata. Aqui tem cenoura que a gente deixa na água. Aqui tem, como fala? Beterraba. Eu comprei esse milho mesmo, porque era o que tinha. Então eu comprei. Às vezes tem que comprar o que tem mesmo. E é isso, gente. E o que mais? Ah, comprei umas bananas. Aí eu achei essas bananas lindas, orgânicas, também comprei. E é isto. E eu estava quase esquecendo, comprei pinhões também, ó. Tão vendo? Tão vendo? Comprei pinhões pra gente fazer, aproveitar que ainda é época. E tá na hora do café da tarde, então eu vou fazer uma panquequinha. Tá escuro porque tá escurecendo cedo pra caramba. Ó. Vou usar farinha de grão de bico, então, uma colher de sopa. Uma colher de sopa de farinha de grão de bico, eu faço bem... Essa é uma receita que não tem muito receita, né? É assim, eu boto o que tem em casa. Uma colher de farelo, não, farelo não, errei a farinha, farinha de aveia. Não sei onde é que tá. Farinha de aveia. Então, uma colher de farinha de grão de bico, uma colher de farinha de aveia. E um pouquinho de linhaça. Farinha de linhaça. É. Aí a gente vem aqui, bota um pouquinho de sal. Um xablauzinho de azeite. Uma pitadinha de orégano. Aí a gente dá uma mexidinha aqui, ó. E vai botando água. Aos poucos. Aos poucos. Então não tem receita. Basicamente, tem outras receitas de panqueca no canal. Não, é vai isso. Lá ver. Pra fazer uma panqueca, é uma colher de farinha de grão de bico, uma colher de farinha de aveia, ou aveia, também fica gostoso. E daí, não tem receita por quê? Porque tu tem que botar água até dar o ponto. Ó, aqui rende uma, foi isso que tu perguntou? É. Rende uma? Ó, o ponto é assim, ó. Daí tu bota os temperinhos da tua preferência. Eu sempre boto um fiozinho de azeite de oliva. Eu gosto de fazer com fubá também, fica bem gostoso. Fica. Daí é só colocar a panquequinha aqui, ó. Veja bem. Fogo no baixo. A gente tá precisando urgente comprar frigideira. Ó, gente, essa é a técnica da Maria pra ir ajeitando a panqueca. Às vezes ela não fica redonda. Mas quem liga, né? Quem liga. Aí tem que esperar toda mudar de cor. Ela vai pegando essa cor aqui na lateral. E aí depois a gente vai virar. E está pronta. Realmente é muito rápido, né? Rápido, fácil, prático, barato. Não, é que às vezes as pessoas ficam, ai meu Deus do céu, vai ser muito complicado. Mas na verdade, não. Não, é só botar tudo ali. Por isso que eu já deixo assim, ó. A Maria tem aqui, ó. As farinhas pra não ficar com preguiça, entendeu? Elas já ficam aqui prontas. Pra ela, é o canto da farinha da Maria, que a dela ama fazer a panquequinha. E dela vai variando os sabores, né? Uhum. Eu gosto de fazer crepe francês. É a minha especialidade, crepe francês. Ela vai descolando, ó. Ó, mudou toda de cor. Um, dois, três e faz. Deixar mais um pouquinho, mais um pouquinho. Quero pegar a sua mágica, Maria. Qual recheio que tu vai querer? Caponata. Tem queijo também. Mas acho que caponata fica bem gostoso, não vai? Fica. Tá pronta pra fazer o segredo? Vai. Um, dois, três e...
Gostou? Gostei. Tá passada? Tá passada. Tá passada? Daí você escolhe o recheio de preferência, que temos a melhor caponata do mundo. Sim, que a Magda fez. Que olha da que minha mãe. Linda! Ela tem toda uma especialidade pra fazer caponata. Opa! Inclusive, opa, pera. Se vocês quiserem a receita. É verdade, porque ela fez uma versão nova. Ela sempre vai inovando na caponata. É, minha mãe. Foda. E essa é uma versão nova que ela fez, que ficou ainda melhor do que as outras. É, ó, aí você recheia, né? E o que? Vira. Olha que bonitinho. Uau! E eu que vou comer. Parabéns! Olha que gracinha. Tadá! E esse foi seu café da tarde. Pode vir que eu tô te esperando. Olhinho bem. Olha que linda que ficou. Vê de perto, vê de pertinho. Veja, veja. Veja esta lindeza. Agora eu vou comer. Agora eu vou cortar, pra eles verem como é que fica dentro. Tá. Vou cortar pra vocês verem como é que ela fica bonitinha dentro. Como ela é bela e esplendorosa. Ó, se eu conseguisse, seria espetáculo, hein? Deixa eu mostrar de perto. Olha que bonitinha que fica. Aí, ó. Tá dando pra ver a massinha? Olha que linda que ela fica. Você pode colocar o recheio que você quiser. E o Chico adora, né, Pi? Estou eu aqui com a minha 10ª roupa já desse vídeo, porque já fui lá fora, já troquei de roupa, já dei aula. E talvez vai ter mais umas roupas ainda hoje, porque eu vou ter que trocar mais uma vez, que eu vou dar outra aula. Então por isso, cuidado, tá? Cuidado, tá quente, fico tá? Trocando de roupa. Nossa, cheiro bom. Tá gostosa? Uhum. Muito gostosa, pode provar. Com uma delícia. Façam. Façam. A Maria vai escrever. Escrever, né? Tão facinho essa receita. Uma de farinha de grão de bico, uma de farinha de aveia, sal, um tiquinho de azeite, água até dar o ponto. E orégano. Vou fazer agora um chocolate quente, então vou esquentar um pouquinho de leite vegetal no micro-ondas. Cuida pra não transbordar. Vou cuidar pra não transbordar. E agora eu vou ensinar vocês a fazer uma incrível receita de chocolate quente. Na verdade é apenas um achocolatado quente, entendeu? Então você esquenta o seu leite vegetal e com uma colher de rabo de sereia. Deixa eu mostrar, tá? De perto. É imprescindível, tá focando aqui, meninas? Tá. Tá focando aqui? Uma colher de sereia, você pega isso, que é achocolatado vegano, inclusive orgânico, maravilhoso. Poderia ser, inclusive, uma polpa, não é. Daí você pega aqui, ó, um pedaço do seu ovo de Páscoa. Mostra. A gente nunca conseguiu acabar os nossos ovos de Páscoa, meninas. Daí você pega aqui um pedaço do seu ovo de Páscoa e faz o quê? Afoga o ovo de Páscoa dentro do seu chocolate quente, do seu leite quente. Daí você vem com esse incrível instrumento, tá? Super tecnológico, que é o quê? Um mini batedor. Vem aqui dentro e pá. Tô com medo. E pá, ele não está funcionando. Ele funciona maravilhosamente bem, tá? É que ele tem que ser lá em cima, só na bordola. Isso. Olha como ele é bom. Aí, como ó. Ele é potente. Sim, é porque ele é só ali na espuminha, entendeu? Esse aqui é incrível, tá bom? Eu amo, não fala mal. A potência dele é uma coisa que, olha... Eu acho que tá acabando a pilha. É incrível. É incrível, vale a pena. Daí você sujou mais uma coisa pra fazer o seu leite e o que não funcionou. Tá pronto? Não. Daí, ó, olha aqui do lado. Coisa bonita de se ver, ó. Isso aqui, minha filha, pra quem tá na TPM é um prato cheio. Eu estou. Ó, ó. Deixa eu provar. Calma. Eu acho que tá muito branco, vou botar também mais um. Também acho. Pouco. Daí você vem aqui, ó. E a colher de sereia, Maria? Calma. Que eu já sujei, né? E daí você vai o quê? Na fé. Entendi. Entendi. Ó, ó. Uhum. Ó. Daí você pega o seu instrumento e pá. Meu Deus, medo de voar pra tudo. Nada, esse aqui o nome disso é experiência. Ó, com os dois. Entendi. Saca? Tô sacando. Tu bota lá pra baixo e ele não funciona. É porque ele só pega na bordola. Cuidado, se tu tirar ele funcionando, vai voar pra tudo quanto é lado. Pronto, meninas, é muito bom. Esse aqui eu recomendo, viu? Posso provar? Calma. Prontinho. E agora eu posso provar?
Ficou bonito, pode provar. O cheiro é bom, cheiro de infância, tem espuma. Ah, sommelier de achocolatado chegou. Pra mim, eu colocaria mais chocolate. Mas é uma questão bem pessoal, né? Quer mais, eu coloco mais. Tá bem gostoso, não tá doce. E também não tá sem estar doce, sabe? Tá na medida boa. Só por... eu colocaria mais chocolate, né? Tá meio branquelo. Vamos ver, hein? Meu Deus, tem gosto de felicidade, é incrível, uhum, né? É impressionante isso aqui. Mas realmente tá um pouquinho faltando uma potência aqui. Pronto, agora vai ficar bom. Ah, agora a cor tá ficando boa aí. Pronto. Agora sim, ó. Isso! Isso! Isso sim, ó. Quentinho. Sucesso. Eu não tô com muita fome agora à tarde. Eu já tinha comido tarde, a gente comeu tarde, na verdade. E daí eu só fiz esse chocolatezinho quente aqui, que na verdade nem é chocolate quente, né? É só um achocolatado morninho. Ai, mas é tão bom, né? Dá uma... sei, dá uma alegria, uma felicidade, assim. Botei mais um pouquinho. Ai, como é bom. Esse leite é de castanha com coco. É muito bom. Flávia está ali dançando. Está preparando sua aula, não é mesmo? Ela não me escuta, pois está de fone. E sim, eu falo sozinha a tarde toda porque ela fica de fone e ela não escuta. E eu vou editar. Bora! E aqui temos uma pessoa o quê? Banhada, de pijama. Esse meu pijama muito chique aqui. É bem de vó mesmo, porque... não sei, eu acho lindo assim, entendeu? Vamos mostrar o meu também. Vamos mostrar teu pijama. Vamos mostrar meu look, que hoje meu look tá muito especial. Vim pra cá que tá uma melhor a luz pra mostrar o pijama novo. Olhem essa combinação, tá? A Maria comprou porque ia combinar com o roupão. Olhem esta combinação, olhem este pijama. Foi do Dia dos Namorados, vai dizer que não é lindo. Olha! Sério. Eu não quero mais lavar ele, causando pra sempre, que eu amei muito. Eu amei. Gosto. Gostei. E agora a gente vai pra janta, eu vou explicar o que vai acontecer. Ontem a Maria me pediu janta, e eu, inteligente que sou, eu já fiz dobro, porque era pra sobrar, porque daí hoje eu não tinha trabalho. Double. Então, ontem eu fiz uma sopa de ervilha bem gostosa, com 4 tipos de batata. Eu, na verdade, ontem eu rapei a geladeira, como vocês viram, hoje já não tinha, então eu peguei tudo que tinha, que era batatas, e fiz uma super sopa bem gostosa. Então eu vou colocar aqui na panela pra esquentar e já vou servir. Então hoje o jantar vai ser... sopa! De? Ervilha. Show. Vou colocar aqui, ó, que eu já tinha deixado tudo no potinho, ó, que eu fiz ontem mesmo já pra isso. Opa! Olha quem cuidou, pessoal, olha, olha. Olha quem cuidou pedindo comida. Não, Mari, tu só veio por causa da comida, né? Essa sopa em específico, no dia seguinte, ela fica bem mais densa. Então o ideal é colocar a água e daí acrescenta um pouquinho de sal. Tá? Então tá bom. Vou colocar sal. Ó, tá bem bonitinha. Eu vou colocar também no final um pouquinho de cheirinho verde, né? Pra dar uma cor nova aqui. Aqui tem todos os tipos de batata, batatinha de várias qualidades. Meu Deus, eu preciso comer a sopa. Já tá chegando. O Chico tá chorando que quer sopa. Quero sopa! Pronto, coloquei mais uma levedura nutricional em cima, um azeitinho. Nossa, salivando. Sai daí, guri! Pronto. Você acha que você ganha sopa? Tu já sabe que tá boa, né? Provou ontem, na verdade. Eu já sei, mas eu vou provar de novo, porque tudo bem. Então prova, pra ver se tá boa, tão boa quanto ontem. O cheiro tá maravilhoso. Tá tão boa quanto? Ah, pelo amor de Deus. Ah, meu neném, ele quer também. Meu Deus. Boa? Então vamos comer. Divina. E é aqui no sofá que a gente vai finalizando. Só peguei um ângulo diferente, mas a gente tá aqui no sofá. A gente espera muito que vocês tenham gostado de passar um dia com a gente. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, não esquece de deixar aqui embaixo. Compartilha com todo mundo essas coisas. Se inscreva no canal. Muito obrigada por ter assistido esse vídeo até aqui. Em breve tá chegando aí mudanças do Tá Na Mesa. Vai ser bem legal. A gente tá estudando e fazendo bastante coisa pra ser mais...
mais show, né? A gente vai trazer mais coisas pra vocês. Esse é o objetivo, ter mais conteúdo, ter mais conteúdo. Vídeos. Isso. Então, esperem que em breve a gente vai trazer mais coisas pra vocês. Inclusive, a gente faz esse canal juntos, né? E se você tiver sugestão, você deixa aqui embaixo nos comentários que a gente lê tudo. E vai ser bem importante, Chico. E vai ser bem importante... me perdi agora. E vai ser bem importante pra gente receber e ler os comentários e agregar nas coisas que a gente tá fazendo também, que a gente já tem um monte de ideia. Então, se vocês tiverem ideias de quadros, ideias de receitas, sempre escrevam pra gente que a gente lê tudo com muito carinho, tá? E a gente traz tudo que é possível e que a gente consegue, a gente traz pra vocês. Muito obrigada por assistir esse vídeo até aqui. Muito obrigada por estarem com a gente. Um beijo pra vocês. Falou, valeu. Tchau. O Chico tá muito fofo aqui no meio. Chico, manda um beijo pra galera. Ai, meu Deus. Ô, galera, eu quero sopa, tá bom? Quero sopa. Tchau, gente. Beijinho do Chico.